Oi, pessoal! Sabe quando a gente esquece aquele legume no fundo da gaveta e ele vira um fóssil? Então, a partir de hoje, aqui não mais. Vou começar a usar os organizadores e olha, vou mudar esse jogo. Se você quiser ver os organizadores que eu mostrei aqui nesse vídeo, eu vou deixar os links para vocês na descrição, tá bom? Eu acho que vale a pena dar uma olhadinha, porque eles são realmente maravilhosos. Então, gente, aqui tava terminando de organizar, de lavar, né? Eu lavei com a parte amarela da bucha para não arranhar e com um detergente. O ideal seria aquela esponja mais roxinha, mas eu não tinha. Então eu já tinha lavado aqui as cenouras, higienizado. Agora era a hora da abobrinha brilhar. Eu não sei vocês, mas eu amo a abobrinha, gente. Eu sou apaixonada. Daí eu resolvi colocar ela aqui nesse organizador maior, né? Porque elas são mais compridas. E agora é hora de dar uma atençãozinha para vagem. Agora sim, tudo limpinho, organizado e pronto para a semana, né? Como facilita tudo já organizadinho.